first day coming here, I remember my brother Paulo, he said to me, welcome home, Jabulani, this is home. People from Pumital, they received me very well. I met a lot of people, and one thing that they emphasized, it was, this is your home, feel free. And yeah, so I think my concept started from there. So I could feel Africa in Brazil. Essa curadoria é uma curadoria orgânica, afetiva, né? Ela acontece, é uma busca de um outro caminho curatorial, né? Esse que te pega aqui, né? Esse pensamento que não é esse pensamento separado, né? Então é esse pensamento que pensamos com todo o corpo, como que o corpo carrega essas imagens, né? Como que essas imagens nos atravessam, né? Atravessa nosso olhar e chega no, né? No coração, na cabeça. Quais são as lembranças, né? Que isso carrega? O que que cada imagem dessa provoca em cada um? A apreciação desses trabalhos, né, a contemplação, ela não é restrita somente a um tipo de pensamento, né? Ela carrega cada pessoa fotografada aí, e o Jabulani busca isso, né? A construção dessa imagem não é um trabalho que o fotografado se torna objeto, mas o fotografado aí, ele é sujeito. Né? Então, para a construção dessa imagem, né, o que o Jabulani faz é estar com essa pessoa. Tem uma aproximação, né, muito intensa para trazer essa imagem. The structure reminded me of home. Time and time, they reminded me of home. We shared stories, but we shared more than that. One of the things that made me to say this is home, it was when I listened to the stories. It's familiar stories. Isso é um resultado de muitos anos de luta, né? E de muita gente, muitas almas, né? Muitos ancestrais de diferentes lados, né? Então esse é um buraquinho nessa fresta, né? Então é falar, isso aqui está acontecendo, isso é importante.